Fala pessoal, galera, eu tava aqui, né, me perguntando como é que muda a categoria do vídeo, né? E aí eu não sabia e eu procurei me informar, né, me atualizei e fiquei sabendo como mudar a categoria, né, do seu nicho, do seu canal do YouTube. É muito simples, tá, pessoal? Vamos fazer isso juntos. Você vai abrir aqui o YouTube, tá? Lembrando que eu tô pelo meu notebook, tô fazendo esse passo a passo aí no computador, tá, pessoal? Vai clicar aqui no seu canal, tá? Seu canal. Comenta aí embaixo se vocês querem que faça um tutorial, né, ensinando como fazer isso aí pelo celular. Vai clicar em personalizar o canal, tá, galera? E aqui, galera, é muito simples, tá? É bem rápido também esse processo aí. Você vai clicar aqui, ó, em configurações. Aqui você vai clicar em padrão de envio, tá? E aqui, pessoal, em configurações avançadas, tá? Olha aqui a categoria aqui, tá? Como meu canal é de tutoriais, né, e tecnologia, eu vou escolher aqui tecnologia. Vai conter isso aqui, cadê? Pronto, ciência e tecnologia. Vou clicar aqui, né? Logo depois clica aqui em salvar, tá, pessoal? Pronto, já adicionamos aqui a categoria, tá? Aos nossos vídeos aí, ao nosso canal do YouTube, tá? Pelo computador. Outra forma também, pessoal, é você vir aqui, ó, em conteúdo, tá? Para estar adicionando a categoria aí. E você vai marcar os seus vídeos aí, né? Dependendo de quantos vídeos você tem no seu canal aí. Você vai estar marcando os seus vídeos e clicar em editar, tá? Clique em editar. E aqui também, ó, categoria. Você vai colocar a categoria aí, né? Escolher a categoria aí que você tem aí. E é isso, pessoal. O vídeo foi esse, tá? Se você gostou aí, deixe seu like. Lembrando que eu não sabia, né? Então eu aprendi junto com vocês a como tá fazendo esse processo aí. Se você gostou, deixa o seu like, tá? E até o próximo vídeo.